Então, Life da Osso nasceu rápido e curto. Passa só, primeiro, para solidarizar que no Mingueiras, que está na fase vigília da Frente Baiana, não se vê como há, Mingueiras e combatente, Mingueiras que não mame. Mas não se vê como não tem alguém na Palácio, compensa como há, e que se vê significar, porque engana vai eles. E deles promessa de como há, e na nomeia novo primeiro-ministro, que ele que garantia que dava, que comissão de Mingueiras que criaram, Zinha Vasco, transmite gente, que é que o Presidente da República fala e que cumpre aquilo. A não se vê, que garante, jamais fica fácil, e fala a gente, nação inteira de Guiné, sabe como é, se ganha, que não vai ter governo, vem batendo. Então, portanto, para mim, que é que é novidade? Para mim, já conversa de jamais, e que novidade para mim. Então, portanto, por aí falar, e na nomeia, amanhã que a nomeia, aquela gente se vê como é que é novidade. Segundo ponto, depois, nem entrega só a palavra para minha irmã, para Pia Moussa. Para ver que porque tem grupos de gente que vai tomar dinheiro, é que está a representar religião muçulmana. É que está a representar religião muçulmana. Para ver que porque não se vê de como há, e tem mangas de gente que estão envolvidos no 40 milhões que dado, 10 milhões para o movimento Boticandé, 15 milhões para Madem, 15 milhões para PRS. É para criar é falsa marcha. Depois, se tem gente que toma dinheiro, um, dois, três gentes, eleva no irmãos muçulmanos, em que vai aparecer um, dois, três gentes, fala gente com uma comunidade muçulmana. Mestre, comunidade muçulmana, aliás, fala como ela apoia Jamaf. Então, mestre fala gente como é mentira, e um gente só que toma dinheiro, mestre usa nome, bom nome de comunidade muçulmana. Porque não está a apontar a voz, não está aqui 21 deputados que o PJC tem, que é muçulmanos. De, milhares de militantes que o PJC tem, que é muçulmano. Milhares de coisas que estão na pila, um farinho que ganha, que é muçulmano que está lá. Gente que volta na Cabo, para Bafata, que é muçulmano. Será que aquelas turcas que estão no palácio que eu falei não representa a coisa? Jamais. Então, tem gente que entra aqui, como é que eu posso falar, vos? Que burla, junto com a bote, eles que tomam dinheiro, é de um, dois, de três gente, para que elas vão usar nome de religião. Então, para que lá? Quem que está mais fazer o papinho para PRS e nascer o irmão Moussa Fati. Moussa Fati e na tornar mais fácil porque ele ponte. Tem coisa. Quer que mande na falar ele ponte? Porque é alguém que por papel que por usa linguagem que quer nascer ofensiva. Antes de que lá, e para avisar a gente se como é, homem grande não aproveita sai para correr. Já não canta essa linha, a gente se vê perfeitamente. Ele canta essa, e tira sua família, se tira suas garantias que dão. E ali que interessa. Agora, o que é que não fala? O parlamento tem que começar a construir nova estratégia. Se chamar ficar a tirar na palácio, e tem forma de tirar simplesmente, não me desenvolver programa grande sobre aquilo. Aquilo que tem nem para sinta segundo. Se o parlamento não arranca seu trabalho, né? Até julho, o que é que não faz isso lá? Para chamar para que o parlamento não interessa daquilo. A gente tem que perceber como é poder, governo, como é que existe voto e povo que vota, que voto transformado no mandato de deputados de nação. Então, portanto, o governo, que número, que partido que tem mais número de deputados, que está convidado para mandar. É que manda não está a falar, no sistema que não tem híbrido parlamentar, governo tem maná de parlamento, simplesmente. Não é isso, um programa que simples para o papel dele. Governo é maná de parlamento, dúvida que tem sobre aquela. Portanto, é que manda, parlamento se cai, governo está cai. Mas governo por cai, parlamento com cai. Porque o governo emana de parlamento, não há nenhum tipo de coisa, não há tipo de sistema e assim. Então, portanto, organiza esse programa, né, se convida juristas, é bem para sobre é assunto. Mas se vê como a Assembleia Nacional Popular pode, a partir do dia 24, decidir, e que é preciso o presidente da Assembleia Nacional Popular preocupar ainda aquele lugar não. E tem de continuar a exercer função como presidente da Assembleia Nacional Popular e pode notificar a PGC. Não, se não é para PES, não é para coligação, porque PES é que não lidera com coligação. Aqueles que dá garantia parlamentar e podem notificar eles simplesmente para tomar posse. O governo está dando posse. Ora que o governo dá posse, não é abre novo presidente constitucional, que nunca, novo guerra que não é abre constitucional, porque é que é claro, não é Constituição da República e nunca é que acontecer. Uma vez que o presidente sobre aquilo, então não está perante novos actos intervenindo. Quer dizer, não está perante novo ato. Quem está salvando aquilo?
que lá já PGC que tem que preocupar com aquilo. O que é que tem que fazer? O governo tem que dar o posse. Dia 24, o governo tem que anunciar. Daqui a próxima semana, nós vamos convidar a PGC para vir tomar poder. Poder tem de dado. Para não ficar, para não abrir luta constitucional. Para não ouvir qualquer comunidade internacional reconhecer, qualquer que não reconhecer. Hora que o poder dar acaba, que resto não vai para a punta Supremo Tribunal. Uma vez que na Constituição falar como a presidente durante seu mandato, por exemplo, porque a Constituição da República de Guiné-Bissau quer estender o mandato, não. Mas caso o presidente da República, dentro que período que tinha para 90 dias, se anunciava a eleição, se mandato está perrugado até tomar a posse de outro presidente da República. Naquela que não está vazia, não a Constituição da República quer deixar assim, mas não está de ouvir no sistema que parece com nós. Assim que tem que ser. Mas uma vez que tem todo o mecanismo judicial que se vê, e desprezar a comunidade internacional, pedir tudo o que a gente pedir e desprezar. Então não vai para a ponta da comunidade internacional a partir do momento. Será que o presidente, nem acusa na função que está, e presidente ou é que é presidente? Porque é presidente, segundo a Constituição é que é presidente. É governo, uma vez que tem maneira de parlamento. Cidadão simples, pensa que tem que metê-la. Grupo de cidadão nosso não toma iniciativa. Não vai para reclamar inconstitucionalidade perante o Supremo Tribunal, para contar se é constitucional ou inconstitucional. Não é bem que debate mais grande para boa gente como poder poder tomar na Guiné à vontade. José Amaro vai na jogo que a gente esquece de como é Marcelo está pensando longe. E na jogo que a gente nunca se vê. Se vai para lá de força, é que não tem a força. Se vai para lá do judicial, é que não tem maneira de sair. Então, portanto, para que o povo, para a gente está tudo com calma, é deixar, faz uma manobra, que se me está amanhã, pé, vai. Sabe, justo, não me perde só em dezembro. Que, parlamento simplesmente para convocação, PGC, e notificar, gosto do parlamento vai ter poder para aquela. Que prerrogativas pertencem ao presidente da República. A partir do dia 24, o parlamento simplesmente pode fazer aqui papel, porque o parlamento, tanto o governo como o presidente da República, o parlamento grado poder, posse. Então, portanto, não há dúvida quanto a isso. Não, agora não aponta o Supremo Tribunal. Se contra um governo que emana o parlamento e dar o poder, porque o presidente que tem o poder para aquela, nem que tem o poder protocolar, e bom para a gente saber que lá. Porque, ora aqui, dentro de 90 dias, para cá sair fora, para cá um deles corre e pega, tio. Vou esperar, não vai para o programa. Em cá não vai, tio. Caro Santiago, não trabalha. Que é que não fala? Moussa, está na linha, para vir contar uma coisa. Vou desculpar. É programa, não desenvolveu no outro dia. Só uma hora se curto que não vai se perder, ainda Moussa a palavra. Vou explicar, não sei que líder. Grande Moussa. Bem, boa noite, Gervásio. Como é que está? Yeah, bem, graças a Deus. Como é que está? Está bem, meu pai. Mas como é que está com o cara tudo danado? Para ver que... Vou dizer que não é nada com o nome da banda. Mas como é que está um bocado nervoso, triste? Para tu ficar contente com o bote. Não, nada. Cuidado, só de quem dizer humoristas que não tem na terra. Humoristas próprios. O que é que tem para falar? Tá bom? Tu faz parte de que gente que disse que apoia José Amaro Vaz? Engove. Tu faz parte de gente que elenco que disse que apoia José Amaro Vaz? Não, nunca. Nunca faz parte. Que papia, cabote? Que bote que leva que gente? Rapaz que papia e fala gente como comunidade muçulmana fala e disse como se José Amaro Vaz na candidatura e e primeiro coisa, antes de, pronto, começar a responder a boa pergunta. E só para Bob, é quem disse que vai lá. Não pus só, talvez para vou por algum trecho só de uma conversa. De... Faz o nome. E não sei. A mim não, em casa se ouvinte, não ouvi. E só para boia. Tá, repito, fala que manga de gente escove, tenta contar a gente que aqui fala. Manga de gente com uma voz. Exatamente. E aquilo é que me se mostra a gente. Pronto.
Esses grupinhos que bailam, ser representante na fala, Jomaf, como manda cansado. Mas José Mário Vaz, desde que se entende poder, ninguém quer matar, ninguém quer soltar, nada que tem. Como matura, o que é que ela faz? Quer se vontade, e Deus o destinar. Olha como é que Jim diz: Diabo está associado. Está associado com Deus. Gente está associado diabo com Deus. Um coisa só, André, estou querendo na parte de gente que vai a ospa, ou seja, onde para a presidência da República. O povo de Guiné-Bissau pede Deus, antes de eleição, de como é cansa, para Deus ajudar. E muçulmanos, e cristãos, tudo religião pede Deus, para Deus ajudar, para Guiné-Bissau por isso é neste marasmo que nós temos. Deus ajudando e indicando alguém. Ele só faz isso alguém ganha. Até agora, gente está falando, não, Deus, quer dizer, Deus tem que orientar a Moisés e orientar os profetas para vir para o primeiro-ministro. Jamais me disse para Madame ganha, ou perde esse ganho. Deus que me disse que ele é Deus cuide, que ele olha com uma e tem que cuide. Domingos, Deus que pula. Não entende? Jamais vai fazer isso ao contrário. Tudo bem, mas só para falar de uma. Esses grupos que vai presidência, esses grupinhos que apoiam o papel no nome de muçulmanos, esses que apoiam o papel no nome de muçulmanos, esses estanecos sem caráter, esses militantes de Madema, que alguns apoiantes de Boje Kande, que tomam aquele 40 milhões, é dividir, é bem. Só para Boje, é quem disse que estava afirmando, falei, não, líderes religiosos, ou seja, líderes muçulmanos, vai para a mídia. Esses que é líderes muçulmanos, muçulmano, ou seja, religião e limpo pus, religião que tem nada a ver com mentira. Porque a política africana, sobretudo de Guiné-Bissau, mentira que está lá. Essa firma de André Presidente, é na papia, é na gabal, é na contato, tudo que querido contato, por carinha, porque toma dinheiro. A bola fala alguém como tudo descarna que o Jomar faz, e que assim vontade, Deus que o destinar. Na cabeça de Jinguita aqui. O religioso, será que o religioso não tem coragem de fazer que conversa? Esse é um exemplo para ser cabeça própria, que eu falei, para ser um exemplo para o muçulmano. Esse é o nome de comunidade de muçulmano. Comunidade muçulmana. Esse é um grupinho que toma aqui dinheiro. É bem, só para bolha, essa política ativa que a gente não faz, essa que disse confusão. A nós não pedimos, não é? Raça, gente da raça, raça grande. No mesmo dia, gente da raça, raça de indígena, mesmo dia. Ramadão que estava aqui. Mas agora, o que que acontece? Dina que esses líderes entram na política, gente, dina pessoa, gente passa na raça dos dias. Outros da raça hoje, outros da raça amanhã. Esses tudo está na política. Tudo está na política. Esses capuri para ver o nome de muçulmanos, esses aqui muçulmocos, muçulmanos com cata Já ponta me barbada, está lá, diz uma muçulmanos mensagem sem com quem caráter. para. Já. O que contra? Essa não tinha menor garante, para nem tinha mais nome. Está bom. Esses nunca capuri sair como líderes muçulmanos. Para falar presidente, mantém. Mesmo que eles eram líderes muçulmanos com caráter, esse que é o momento. Tinha que se ligar que Jomar terra na passa. Próprio Egin diz que baila. Algum deles está a reclamar com uma cucurica de cana comprado. Uma cucurica de pude comprado. Dina de dia 10 que eles são vazios. Governo, primeiro-ministro, e tenha, no momento que o Domingos ganha, ele pode nomear o governo para a OSBA. Problema tudo não ultrapassar. Mas toma aqui dinheiro, como não posto, um posto, uma publicação de como tudo é louco. A maioria dos homens grandes que está ali em conselhos. Tudo que como é na papia só de como não, com isso, mas na, a mim conselho, um conselho, a maioria deles, né? Olha. Esse é um exemplo para ser a cabeça que eu falei para a comunidade muçulmana grande, acaba muçulmanos, religião é coisa limpa, que não tem nada a ver com mentira, que não tem nada a ver com baripalha. O religioso está decidindo morrer na verdade. Para você, o Alcorão nunca falou como. Para o Bafas, são esses que existem na frente. Gervásio, não falou uma coisa. A minha vítima sempre desce. Na 2018, a minha etapa vem a coisas claras. Alguém pode criticar, não importa. 2018, líder, ou seja, imã central de Bairro de Bissaka, na Bairro que a mim mora, e alguém que China lê,
Marabu, está falando, tinha mestre. E chega o momento, 2018, e tira-lhe parte. E gata chama. Só punta agora para ver o que ela explica. Só pelo facto de que, desde 2015, a mim sempre me posiciona no lado de Bardari, que lado de Domingos. Vou entender. Hein? A mim não tenta. A mim está para ver que tinha colegas. Tenta entender que mais garantes que tem a oportunidade de perceber. Para ver que especula tudo lado. E obrigado. E tirando de parte. Acaba ter esses colegas próprios que estão fazendo mesmo círculo que é na mesquita. E chega um momento que outros saem fora que é na mesquita. Porque na metade, outros gostos que a terraça se traz. Tudo para ver de política sacrada que é na mesquita. Nunca não é padre, é padre, é pastor na presidência. Para fazer o quê? Mesmo poder que o líder religioso tem que o presidente da República. Mesmo poder. Presidente da República, ou que seja o presidente, ele que pertence a nenhum partido. E a boca ser do líder religioso. O cara está fazendo política ativa, não. Mas esqueci, para ver de dinheiro, que pega atrás, é deles que 40 milhões, essa é a Desculpa, dama só do quero muçulmano. tá mandando convite, Eru. Desculpa. É na falar como não, muçulmanos, é na papel no nome de muçulmanos. Quem que esqueci, o que é que o João está fazendo aqui, né? Durante 5 anos? A boca tem passa ali como a líder religioso, não, muçulmano, uma papel, chama o nome do Alcorão. Se pecadores estão morrendo, organa para o inferno, não o deles. Não é rapaz da manga de gente ligando a levar que vai entrar no inferno. Esse que é possível. Esse grupinho de gente que tem caráter, que tem vergonha na cara, na papel no nome de muçulmanos. Quanto 1.000 muçulmanos gostam de Guiné-Bissau? Um grupinho deles está papel no nome de muçulmanos. Para dar no nome de muçulmanos. Antes dele, um homem grande de conselho de exame qualquer, na papel, é mesmo cena aqui na papel, antes de dele raça. E conta em bro, e tem líderes muçulmanos. Está na política, que não fosse política que põe a gente está raça, aos outros raça amanhã, coisas de jogar-se de selado e tudo. Suma Deus que está fazendo mal, e apresenta povo ele semana, que sei de onde, e passa diante de muito lei. É na papia. Anda, já havia presidente de tudo guinense, tudo bem. Mas a orquestra não vai ser sacalata. Boca por congratular que se porcaria. Bota passa adiante. A mim é pedir desculpa para todo o povo de Guiné, sobretudo cristãos aqui, suma que a gente tem na pública. Esses ficam muçulmanos fiel de Deus. Esses ficam. E castanar o Corão, um líder religioso. Tem que bater perto, barra e palha. Trade políticos. O cara está fazendo política, não. Porque quem diz que na raça é bom traço, quem diz que na sítio, é que por ser de tudo do mesmo partido que a cedo. E eu que vou furando a cara, eles que estão por trás têm que sair lá. Sumami, a minha apoia é verdade. Meu líder religioso não apoia é mentira. Será que a minha sinta aqui, ou a minha respeitada, não é valorizada? Aquilo é que pode falar na área de Deus, para bem não desacreditar nele. Mas culpado, ser filhos, que ser. Ana falou, a minha papa te chamava na mesquita de Bissau. Continua. Mas o Tiango hoje não entra na política, não chama, não fala, velho, se não entra na política, deixa, apresenta, suma uma figura importante na mesquita. Caro que tem na mesquita, tirar. É sair lá onde chega caro. Ou, a boca tem um cuide, duas, falei, a minha suma filho. Não quero afirmar, um hoje ainda não fala mal, minha pai. E obrigado, deixa aqui caro, para quem que eu consigo, deixa. Coisas de política. E mantém-se mesquita. És guindes que está ali. Se filhos, és que eu tenho que falar eles que são mulheres. Mas eles têm fome. Nada que lhe beijem de fome. Fome que lhe beijem lá. Esses guindes que estão dando nome de muçulmanos. Guindes que têm fome. E que por acaso, como alguém homem grande, tem cabelo branco, por entender como assim, quando há verdade. E na botam corte ou na fazem outra coisa. Mentira. Deus que está matando pecador. Nunca pecador morre sem se dia castigo. Na reafirmar, esses que têm caráter e pecadores sim não são. Para ver quem que está pensa. Esse que é o momento do vai presidência. Para fazer o quê? Fala mantenha. Páscoa passa ali. Tal padre ou pastor que nós na presidência não fala mantenha. Páscoa que passa ali. Natal que passa ali. Njunjum entra só com celeba, arroz. Açúcar, para aqueles que têm fome, njunjum e sacrifício. Está lá, botar sacrifício para Deus. Agora, botar na matou a cabeça com fome,
botou açúcar, botou arroz, que é limpo, não há quem tenha maltratado o povo. Eu falo na indignação para Deus. Para ver como é compromisso que tem que chamar. E deles arroz com açúcar, indignação que vai ter que bailar. Que 40 milhões que deles. Ela fala como é não, não conta que bom, no segundo mandato. Será que esses puri puri jamais ganha eleição? Que é fiança, né? Alcorão limpo, pus. Alcorão limpo, pus. Como é que eles é puri pedir lá? Qualquer cristão ou católico que converta, assim que puri pedir. E capa ninguém. Islã, Alcorão é para muçulmano fiel a Deus. Esses capuri puri, sem cabeça, cedo pecador, que eu falei para puri jamais. Antes que Deus. Ou os secretários de Deus. Mas disse que secretário de Deus, na conta bolsa, um cusa. Povo de Guiné-Bissau, sobretudo cristão, muçulmanos que cristãos, que católicos e mesmo. Me falou bem uma vez, a minha melhor amigo, Ibalanda, se não me amigo, supondo que música, ou que referência na música dos guinenses, não falou Domingos Broxa, que ele é quem é referência na música, músicos guinenses, e Gamandinga, entendeu? E agora, é grupinhos que a polícia pararam nunca. Tudo que colher vídeo desse na rede social, acabou para ver nada de muçulmano. Tem paciência na minha voz. Remanente o Esse povo fica espanhol, muçulmano. como Exatamente. eles pagam Esse por fica isso, muçulmano de uma fiel a religião Deus. que usa, exatamente, um grupinho seguinte. Exatamente. Que tem esse compromisso com o Jomaf e Bocha Está Canta. alguém na Que linha tem lá, esse compromisso com o indica Jomaf e estando como a Bocha Canta. maioria das partes de lá, que está e mais muros, e que muçulmanos, próprio. Muros que estão neste dinheiro. Ma é, a não é muçulmano. Muçulmanos próprio de verdade, que medo de Deus, que não adora Deus a 100%, porque não é nenhum de que lhes diz. Na ponta só de Gênesis 1, será que líderes muçulmanos que a nós não conhecem, a maioria deles que está ali? Pelo menos eles não são fiel. Não penso que não são fiel. Não. Bote na Não. bote quando Esses que penso façam fiel. da Diana. Bote quando penso fiel a Deus. Se você é fiel a Deus, e quando é lambo arroz de povo, e vai pular na cidade. Esse pedido de ubicar caráter de qual tipo de gente que não tem diante. A minha pedido sobre o povo de Guiné, sobretudo jovens muçulmanos, esse momento de não acorda. Se não acorda, esses na juntando que não eram irmãos cristãos. Guiné-Bissau que tem esse. Mano, nós temos países cristãos, países que nunca têm muçulmanos para a natureza. Aos muçulmanos sindala, somos a Guiné Equatorial. A nós não temos Guiné, só temos tudo. Muçulmanos com cristãos está lindamente. Entende? Agora, que nós temos um grupinho de guindis, vinha entrando naquele choque, para ver, os guindis na pública, muçulmanos, muçulmanos. Esses são muçulmanos, esses são muçulmanos comerciantes, que decidem, ou seja, Deus é meio de diabo. Esses, ou seja, Deus é meio de diabo. Quem que mede Deus? Quem que não pensa de si primeiro noite na bar de Tchong, que bagabagas, canabacim da Diandre de Jomaf, na falei Jomaf, não conta conosco, não apoiou na segunda volta. Bom pecador, bom filho de Deus, ser humano que tem fé em Deus, catapapia, e catapapia, se que chama o nome de Deus. Orgabo na falei Jomaf, conta conosco, no segundo mandato. Logo tira Deus de lado. Jomaf, enfim, e simples presidente. Que tem 5 anos para mandar e acaba de esse caminho. Se tem esse livro, se paga na calabouço. Logo, na papel, não diz que se Deus. E diz que tem que se ver o que é na fazer. Esses são muçulmanos. A mina fala. Esses homens sem caráter. Se é filho do Ministério Público, em que me importa. A mim está criticando a papel na casa. Ora que sai fora, para a gente desolhar, uma referência. Não está criticando a mamãe na casa. Crítica construtiva. Ora que sai fora, para a gente olhar uma boa referência. A me engana se é da alguém pega minha papa, sou uma guardanapo, para ver de 10, 15 mil. Ora que o filho, papa é que tem caráter, filho tem que ter caráter. Se papa é que conta a verdade, filho tem que pular e bater conta a verdade. Repreende o papa na casa. Ora que está na fazer aqui direito. Para ver, essa e que a boa imagem. Na papel no nome de muçulmanos. Quanto mil muçulmanos que Guiné-Bissau tem? Um grupo de 10, 15 pessoas assim da como ah, no nome Subhanallah, no nome de muçulmano. Esses que têm caráter, mano.
Deixa eu ver se eu tenho outra pergunta para fazer, mano. Muito bem, muito, não, eu penso que está muito bem claro, porque ora que tema sensível, e está bom para mim para a gente esclarecer, porque a mim, que é que me dão com virou, porque eu fico um bocadinho perplexo, porque o nosso comunidade é muçulmano grande na Guiné, e isso não é para lá, eu ouvi só, somando aqui na Falopeia, já sei que 21 deputados que fazem parte da comunidade muçulmana, só é para lá, eu ouvi milhares de votos, pode aqui 21 deputados. Talvez se direm mais 3 vezes que grupinho que vai para acusar, que grupinho que vai para Palácio ontem. Então, portanto, para ver que ela comanda, não tem seu, minha história também é do, e jovem também esclarecido, soma você. Ele tem só uma impressão de cor, não E só para ficar, e só para ficar, para falar sempre com ele. Se a missa deixa só um apelo ali, ocorre, dá-se uma permitida. à vontade. Exatamente. Não é pedir que os muçulmanos, que lá estava nas primeiras horas, para bem fazer referência, o tio Pedro Sousa Cordeiro, cobra muçulmanos, junta muçulmanos, e tem muçulmanos, suma mim. A mim, um dos primeiros que responde Pedro. E tem muçulmanos que landa, é coba Pedro, que na sua razão, é coba Pedro para defender imagem de Islão. Voilà. A os, e chega de momento, eles fazem vídeo, se eles são puros muçulmanos, e tem que fazer vídeo, e mostra grupinho de gente sem lugar. Porque Pedro coba muçulmanos, para ver como, e eu já não é muçulmanos. Se alguém, um indivíduo, não coba muçulmano, é porque. Muçulmanos que estão a bendizer dignidade, aqueles grupinhos de muçulmanos. E agora, a mim, vai convencer como eles e puro muçulmano, suma que responde Pedro, mais de 10, 15 vídeos, vai fazer vídeo, suma que a mim não fazer, vai responder o grupo. Vai fazer vídeo, suma que a mim fazer, para responder o Desafio está grupinho. lançado. Bom entender. De lá, não está se vendo como na verdade, e tem aqueles que não definem, aqueles que não firmam. Para limpar a imagem de muçulmano. Se não fala muçulmano, ou seja, Islão, e limpo o pus e capo de juntado com nada. Então não tem que firmar até na última hora. Não cobra para Pedro, a mim, um dos primeiros que liga Pedro, um cobra mal, mal que me falar para ver de Islão. E agora, próprios muçulmanos, falsos muçulmanos com fome na barriga, landa, é na conta mentira no nome de muçulmano, e chega agora também não landa, e casou cristão. O católico ou animista que não responde, não tem que responder próprio de homem de Aranis que tem caráter, homem sem dignidade. Não tem que responder isso. Voilà. Muito obrigado, Moussa. Muito obrigado. Sempre esclarecedor. Muito obrigado, Moussa. E vamos para a gente entender. Moussa estava na fazer o vídeo. Só uma aqui falar. Acho que alguma coisa que na voz. Estava Moussa estava na fazer o vídeo. Amigo pediu. Pois que avançou um minuto. E visita ali. Moussa estava a fazer vídeo e amigo pediu para interromper o vídeo e entrava para mim para não poder esclarecer a minha matéria. Muito obrigado, Moussa. Na pera do vídeo, agora eu vou fazer depois eu também na minha WhatsApp. Não tem nem mostra aqui.